gente dizendo o quanto amava Carrie Fisher, muitas celebridades marcando essa perda, né? É, mas a reação mais emocionante foi a do Chewbacca, aquele personagem do Star Wars. O Chewbacca disse... Muito triste. E eu e como é que eu continuo? Fiquei prestando atenção. E como é que eu continuo agora, depois?